PB Timor Leste, empresa pública nebelidera russi diretor direção operação João Piedade Brás, ramuto com oficial apoio cliente João Paulo da Silva Cardoso, no jurista BTLEP Zeferino Ranzel Guzmão, e a Loron Tolunulo Recinida Fulano Augusto Tinané, dissemina decreto-lei número Rat Nulo Recinida Bararigun Rua Ruanulo, Loron Ruanulo Recin Lima, Fulano Setembro, com a criação B Timor Leste, empresa pública, no most decreto-lei no Diploma Ministerial Siracel ba Comunidade Sira e a Município Aileu. Atividade de disseminação Nerasic realiza e a Salão Encontro Bombeiros Município Aileu. E a atividade de disseminação, né? Além de divulga informação com a criação BTLEP, partilhamos informação balum anessa e a decreto-lei número RAT Bararim Rua RAT, Loron Senu Recin Ida Fulan Fevereiro, com a aprova regime fornecimento beba consumo público, diploma ministerial número Ida Bararim Rua RAT, Loron Senu Recin Ida Fulan Fevereiro, com a tabela tarifária, nomos diploma ministerial número Ida Bararim Rua Sia, Loron Lima Fulan Outubro, com a fiscalização sistema abastecimento B. Decreto-lei no diploma ministerial Hirekne, no Darmata Dalang, rodi guia consumidor Sira Nebesai ou na cliente BTLEP. Diretor do Mateteng, socialização ne, rodi partilha informação com a regra Sira Nebesiste e a decreto-lei no diploma ministerial Hirekne, atunune, bele tulum comunidade Sira e a município ne, rodi bele entende de dia, molok implementa regras refere ba comunidade Sira, nomos comunidade Sira bele coopera, rodi contribui receitas, no la bele comete acto nebema contra enquadramento legal BTLEP, além de ne, rodi regulariza consumidor Sira, wenhira acesso ou na instalação do sistema BEMOS Rússia BTLEP. Por disseminação, rato ou lei de 2014, 2004, a comunidade Sira tem que entender de dia e ao mesmo tempo a lei transforma BTL de gás para BTL. Mas a nessa é o objetivo principal de rato ou a comunidade tem que compreender de dia que lei para a futura cobrança, se ela é dúvida. Pergunta se ele veio hoje se ratore lá lá os pergunta né essa coragem maiita para ita empresta e três serviço né o dia que está para futuro segundo ita na parte um pouco coragem vai ter nem na mansira para la bela halu liga são legal la bela usa máquina supabe e custa uma ca la bela estraga patrimônio estado anessa município ele agora é plano dela. A tu tau metro contador, monta metro contador e a tempo barak mai. Socialização e dané, a nessa ajuda se para lá bela estraga metro contador, cal que a bambarua técnico operadores município ali vai instalar ona. Né bem, o objetivo né claro, e tá, tem que haver na parte internet serviço né basira, liu-liu, maka ita na parte aproxima vai ter comunidade para hadia sistema BEMOS né, ba liu-liu maka ya munisipo ini ke i se kovre ba munisip ba pos administrativo no raisa se lok nebe se karik posibilidade se beten tam. E a abertura adjunto administrador município Aileu Hateteng, disseminação e dané, tulum comunidade Sira, hori compreende ba utilização B ho consciência, hori labele estraga infraestrutura pública Sira, no adjunto mos russo ba comunidade Sira nebe participa e ha socialização ne, bele sai mensageiro, hori informa ricas ba população Sira selo, kono ba enquadramento legal hirakne. A socialização dané, maia ato. Primeiro, a Zulita compreende ou entende o exato erro, usa a forma ida que é consciente, para o né, que a Zulita mo gestor B seja verdade pelo raio do sistema B. Pensando na confiança, né? Para dar a luma, gestor B seja controla B, mas B é na sociedade, na comunidade, eu sou o da sociedade para. Bessera, a sair estraga, ela já está no boa, estraga ibu, é um problema, né? Tem um problema de consciência. Apesar de gestor ser mal gestão um dia, pelo que fera o único deles, modo BTLP ia, antes de esmaça, se a gente está no serviço no caso, infelizmente a população barra-gosto continua se lamenta na fato, é um problema com
proibirem. Então, a autoridade BETL, minha presença, senhor diretor nacional de ANEL, vele tudo um item, a que vele, lurita, compreende o processo no sistema legal, se era no sistema regulador, se era para o meu ato pela ajuda, lá os meus atos vincula, criminaliza, mas eu tenho um certo acesso à consciência, e nem quando eu preciso de bem, graças. Eu também, ele vai ter revelado, e passa legal, se não é uma se é uma moto, ou se é, por um ano, ele vai ter, pelo sair nessa mensageira, ele representa a representação da população, para fazer toda a informação que você tem feito na população, para que você compreenda e entenda de dia, para que você tenha leis e implementação de selo OSA nessa taxa, para selo Bahia B, nessa cidade que está toda semana, é importante. Além de nem habitante, Melania da Costa Magno considera socialização e de nem interessante teves, horribile retang informação balan quando ba regra sirane, no se partilha filha fale informação refere ba comunidade estresselo nebesidau catene. No habitante nemos promete se coopera hori contribui receitas ba estado, no se la comete acto sira hanesan, conexão be ilegal. Enquanto dadaune e a município eleu, maioria comunidade sira sidau ketang metro contador mai be coordenador BTLEP município Aileu promete sira planea ona ia bulan setembro ne técnico operador sira se tumba terreno hodi instala metro contador bakada umakai nune consumidor sira bele contribui receitas ba estado lihusi selu tarifa bemos. Entretanto atividade ne abertura husi adjunto administrador município Aileu no participa husi comandante operacional PNTL município Aileu Nyang, veterano comunidade no entidade Siraselo e a município refere.